Olá, segunda-feira, 20 de dezembro de 2021. Eu sou Sérgio Costa e este é o Câmara Rio Notícias. Nós começamos a edição de hoje falando sobre a premiação que a Câmara Municipal do Rio recebeu pelo projeto que torna o Palácio Pedro Ernesto o primeiro prédio público lixo zero do país. Os servidores foram treinados e vários setores preparados para o descarte seletivo dos detritos. O conceito lixo zero consiste no máximo aproveitamento e correto encaminhamento dos resíduos recicláveis e orgânicos. Foram instalados coletores com identificação de soluções, como reciclagem, compostagem e logística reversa. A ideia da estação é que os funcionários, as pessoas que estão passando aqui pelo palácio, depositem os seus resíduos aqui de forma voluntária. Então a gente tem vários tipos de resíduos aqui, né? Os resíduos eletrônicos, medicamentos vencidos. O compromisso de se tornar o primeiro prédio lixo zero do país, principalmente sendo a Casa das Leis, faz parte de uma meta ética social. Ou seja, quando 90% dos resíduos são destinados corretamente. Por conta disso, a Câmara Municipal do Rio de Janeiro recebeu na última sexta-feira o Prêmio Lixo Zero 2021, na categoria Políticas Públicas, idealizado pelo Instituto Lixo Zero Brasil. A premiação aconteceu no Centro Cultural dos Povos da Amazônia, em Manaus, como reconhecimento dos melhores projetos brasileiros que promovem atitudes sustentáveis. Estamos aqui muito felizes, levando de volta para o Rio o prêmio para entregar na mão do presidente Carlos Caiado, que esteve muito ativo nessa causa desde o início. Fizemos o Fórum Lixo Zero em maio, depois na Semana do Meio Ambiente fizemos audiência pública sobre Lixo Zero, estivemos presentes no Congresso Internacional Lixo Zero e agora vamos certificar o Palácio Pedro Ernesto, um prédio de 1923, que vai ser o mais moderno na questão de gestão de resíduos do país, dando exemplo para todos os outros.